Boa tarde Caxias, boa tarde região dos Cocais, estamos chegando com mais um Comando Popular. Impressão minha, eu tenho faltando um tetinho aqui. Muito bem, já estamos chegando, trazendo a você as informações que marcam o dia e agradecendo a você aí já pela audiência, pela preferência do programa de hoje. Nós vamos acompanhar como foi a Caravana do Bem que passou pelo Conjunto Coab, envolvendo ali as comunidades circunvizinhas, pessoas até da zona rural também participaram. Já já você vai ver aí essa informação relacionada à Caravana do Bem. É a nona edição, viu? A APAE também realiza entregas de cadeiras de rodas e cestas básicas. Já já também a gente vai saber um pouco mais de como foi a entrega do prêmio para os produtores culturais e coletivos de cultura que ocorreu hoje no Centro de Cultura de Caxias, um projeto aí daquela lei, né? Ou seja, são recursos da lei Aldir Blanc que estão sendo repassados aí aos produtores culturais. Dessa vez na forma de prêmio. Achei muito interessante essa iniciativa aí, porque é aquela sobra de recurso, né? Esse recurso aí da lei, se não for entregue para os produtores culturais, ele retorna. Ele retorna, então tem que gastar o dinheiro todo. Foi o que ocorreu e a prefeitura fez assim. Já já, essas e outras informações no Comando Popular. Comando Popular, Comando, Comando Popular. Comando Popular. Muito bem, já por aqui. Agradecendo a você pela audiência e pela preferência. Gente, ó, já já também a gente vai falar sobre essa... Tem um povo aí que tá dando uma gripe, né? Não é a Covid, mas é uma gripe. Tem muita gente andando gripada. Tu já deu essa gripe aí também? Teve alguns aqui. Alguém da TV já teve, né? Também. Não é Covid-19. Aí estão suspeitando de um H1N1. Mas não é uma H1N1, o governo do estado acabou de divulgar, foi identificado o primeiro caso de H2N3, é isso mesmo. Já já a gente vai falar sobre esse vírus. É possível que ele esteja por aqui também, em vários lugares do estado, mas a gente também vai saber qual é a orientação do governo do estado diante dessa identificação, né? Já já a gente traz mais detalhes sobre isso. Agora a gente vai conferir como foi a entrega aí das cadeiras de rodas e também cestas básicas lá na APAE. Roda aí. 200 cestas básicas, as pessoas assistidas pela APAE. Hoje estamos aqui na APAE de Caxias porque está acontecendo uma ação social. Aqui já foram entregues hoje 23 cadeiras de rodas e também a entrega de 200 cestas básicas às pessoas assistidas pela APAE. Nós estamos finalizando o ano de 2021, apesar de muitos altos e baixos dessa pandemia, mas a APAE vem conseguindo realizar seus objetivos. Hoje estamos aqui entregando 23 cadeiras de roda e, o que é mais importante, uma cadeira de roda motorizada. Isso nos deixa feliz. A gente vê a população sendo beneficiada. E também entregando às mães. Nós vamos ter aqui na APAE 3 momentos. Nós estamos aqui no momento da saúde, que são entregas de cesta básica para as famílias da saúde, cadeira de roda. No nosso auditório, nós estamos com um momento de entrega de cestas básicas para as mães das escolas. E nós estamos com outro momento entregando cestas básicas para algumas pessoas da zona rural, para que eles possam levar as cestas para entregar para as famílias na zona rural. Então, é muito importante esse momento para a APAE, é muito importante esse momento para as famílias que faz parte da APAE. Foi realizada a entrega de 23 cadeiras de rodas de modelo padrão e também motorizada. Raimunda Pereira é presidente da APAE da cidade de Peritoró e hoje ela teve uma baita surpresa. Felicidade, porque assim, a gente ter uma cadeira, ser deficiente, precisar de uma cadeira já é dificuldade, né? Porque assim, a cadeira de roda termina sendo a liberdade da gente. E aí quando você ganha uma motorizada, é você
ter mais liberdade ainda, né? Porque você pode ir e vir a hora que você quiser, sem precisar de alguém para estar lhe auxiliando. Então, a motorizada é o sonho de qualquer cadeirante, né? Agora, você está sentindo que as pessoas que recebem, que precisam do seu trabalho, sente também, né? Pois é, e a gente... Na verdade, eu já sei dessa necessidade, né? Uhum. Só não poderia, não antes, ter sentido o que essas pessoas sentem, porque é diferente quando você sente a liberdade de ir e vir na hora que dá vontade, né? A dificuldade é que é grande a cadeira, mas a gente termina achando um jeito. Mas é muito importante esses movimentos que lutam pela pessoa com deficiência, porque a gente sabe as dificuldades que a gente tem. E por não ter condições de comprar uma cadeira, e aí a gente termina se fechando mesmo, não tem como sair de casa, então vou ficar aqui. Aí termina se isolando do mundo. Tu termina abrindo oportunidades de você participar dos eventos, ir para os eventos, porque quando você é cadeirante, você tem todas as dificuldades, as barreiras que a sociedade impõe para a gente. E ter uma cadeira, isso facilita demais. Com imagens de Júnior Viana, Mari Barros, para a TV Guanaré. Pai, a Associação de Pais e Amigos dos Excepcionais. E lá na... estou confundindo a Pai com a AMA. AMA, porque eu lá em Teresina eu conheci de perto o trabalho da AMA. Né? Mas parabéns aí a todos da Pai que realizam outro trabalho, né? Já é uma outra modalidade de atendimento e que também contribui bastante aqui com a cidade e com a região. São vários municípios da região que são contemplados aí com os trabalhos da PAI de Caxias, ok? E olha só, gente, daqui a pouco nós vamos falar também desse absurdo que está acontecendo na Anvisa. Gente, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, os cientistas, os especialistas estão simplesmente aterrorizados. Depois que eles orientaram o governo de que havia necessidade de aprovar a vacina para crianças, coisa que está acontecendo em vários países, a turma negacionista não quer vacina para criança. Entra na cabeça de alguém uma decisão absurda dessa? O ministro diz, não é hora de vacina. Eles disseram a mesma coisa ano passado. Morreu tanta gente, só depois que criaram uma CPI da pandemia foi que começou-se a comprar vacina no Brasil. Será que vai ser preciso outra CPI para comprar vacina para criança? É uma questão muito absurda. É falta de noção, é falta de contato, de empatia com a realidade do povo. População mais carente, e aqui não é mais carente, hoje todo mundo precisa se prevenir contra essa doença. E tem aí uma variante, uma tal de Ômicron, e agora apareceu esse outro vírus, danado aí, H2N3, já a gente vai falar sobre ele também. Acabou de sair uma nota técnica do governo do estado, vamos falar já. Mas isso é absurdo, a própria presidência da república sendo utilizada para perseguir quem quer proteger a população, porque parece que nós elegemos alguém, eu falo nós, é porque é a população brasileira que botou essa turma lá. Parece que o povo brasileiro elegeu pessoas para perseguir. É muito interessante, né? Não, vou eleger uma pessoa para me perseguir. É ótimo isso, né? Parece que foi isso que a população fez. Então tá aí. Agora estamos com essa celeuma. Eu gostei muito do comentário do governador Flávio Dino. Gente, qualquer vacina que uma criança vai tomar, claro que quem tem que levar são os pais. Ou passa pela cabeça, só na cabeça de um maluco que está na presidência da República desse, que passa pela cabeça dele que uma criança vai sair direto para o posto ou para a UBS se vacinar. É muita burrice, minha gente. Pelo amor de Deus.
é muito. E agora vai se abrir uma consulta pública como se a criança fosse decidir por ela. Pelo amor de Deus, isso é uma discussão absurda que não poderia nem estar existindo. Quem sabe e quem compreende se há necessidade da criança tomar ou não a vacina são os especialistas, não é a classe política. Eu acho que a gente tem que começar a combater essa apologia da ignorância que existe hoje dentro do governo federal. E a gente não pode encarar isso como normalidade. A gente tem que começar a enfrentar isso. Atenção, população. Parece que a gente ficou anestesiado. Temos que reagir a tudo isso. Não é comum. Não é comum uma situação dessa. Quem é bolsonarista pode ficar zangado. Não estou nem aí. Alguma situação dessa aí está sendo colocada em jogo. É a vida das pessoas. Gente, a gente já vamos para o intervalo ou ainda não? Agora a gente vai conferir. Olha só, gente, a Câmara Municipal... Não, antes disso, a gente vai... Tem a situação da a dona Lúcia Souza. Ela entra em contato... Eu não entendi aqui. Já eu vou fazer... Vou me inteirar mais sobre esse assunto aqui. E olha só, gente, a Câmara Municipal, a exemplo do que fez a Prefeitura de Caxias, não, ela é contra, a Câmara Municipal é contra a realização de grandes festividades nesse final de ano. Vamos conferir. Falamos aqui da Câmara Municipal para destacar uma decisão da Câmara Municipal que vai ao encontro de uma mesma decisão tomada já pela Prefeitura de Caxias. A Prefeitura decidiu não realizar grandes festas públicas de Natal e também Réveillon, ou seja, aqueles grandes shows que a gente já está acostumado aqui em Caxias, para não reunir grande número de pessoas a ponto de se perder o controle e assim provocar uma disseminação da Covid-19, por exemplo. E aí a Câmara Municipal também vai na mesma direção, os vereadores, quase por unanimidade, somente um vereador preferiu ser favorável, que é o Mário Assunção. Ele disse que é favorável à realização de festividades. Já os demais vereadores decidiram por não realizar as festividades. Ou seja, a Câmara Municipal praticamente fechou questão de decisão diferente. Os demais são contrários à realização de festividades neste final de ano. Vale destacar que, de acordo com um estudo recente, mais de 80% das pessoas que hoje são acometidas pela Covid-19 e que morrem, elas são exatamente aquelas que se recusaram a tomar a vacina contra a Covid-19. Ou seja, as pessoas que estão adoecendo, estão sendo hospitalizadas agora, são exatamente aquelas que preferiram não se vacinar. Em Caxias, a gestão municipal oferta a vacina, primeira, segunda e terceira dose, e nos pontos de vacinação as pessoas podem buscar pela vacina, tem vacina nas unidades básicas de saúde, e as pessoas podem ter acesso com facilidade à vacina contra a Covid-19. Tá aí. E é de fato assim, as pessoas que ainda não se vacinaram, Eu já vou para a terceira dose, né? Tô no rumo da terceira dose aí, já em janeiro, eu já vou para a terceira dose. Então, a Caxias hoje não é desculpa. Um dia desses, eu lembro, você lembra, você que está em casa, né? Você lembra que todo mundo estava querendo se vacinar. Tiago, eu peço só que você levante só um pouquinho ali, porque eu quero chegar até aqui, eu não posso querer dentro do teto aqui, ó. Só levantar um pouquinho a câmera ali. E aí, assim, todo mundo estava querendo vacina. Todo mundo querendo se vacinar. Na hora. E aí agora a gente tem vacina e tem alguns que ainda não querem se vacinar. A gente espera que a conscientização não venha depois, só depois que alguém perdeu alguém por conta da Covid-19. Eu devo lembrar aqui o caso de uma pessoa que no começo
E ela é uma pessoa muito conhecida, não vou falar o nome dela aqui, mas ocorreu, essa situação é real e ocorreu aqui na nossa cidade. Essa pessoa se recusava a usar máscara no começo, naquele auge da pandemia. E um certo dia, essa pessoa chegou desesperada, de madrugada, batendo na porta do complexo hospitalar. Essa pessoa conhecia a diretora do hospital e ligou para ela: eu preciso ser atendido urgente, estou aqui na frente do hospital. E essa pessoa faleceu depois. Ou seja, a situação já estava tão grave, porque ela estava sentindo os sintomas e não ia para a unidade. O sintoma chegou e tal, e a pessoa não ia, tentando se segurar, achando que era forte e tal. Quando foi, já estava mais de 80%, o pulmão já estava, seja, então, gente, comprometido. É importante que a gente não fique dando bola para quem não tem conhecimento da realidade. Muita gente entrou nessa onda aí negacionista e se deu mal. Tem pastores que já morreram. Eu fico observando que pastor tem que ficar falando para os fiéis o que eles fazem, eu tenho que fazer no que diz respeito à saúde. Não tem que dar. Pastor não é para dar explicação relacionada à saúde, é médico. Infelizmente está acontecendo isso. Conheço muita gente aí que está defendendo ivermectina. Gente, teve uma pessoa lá nos Estados Unidos agora, a mulher ganhou o direito de tratar o marido com ivermectina, matou o marido. Tá certo um negócio desse? Claro que está errado, gente. Ou seja, a gente tem que começar a enfrentar essa apologia da ignorância que, infelizmente, está se espalhando no nosso seio da sociedade. E isso só acaba se a gente enfrenta. Tem que ter um discurso daqui para lá. O discurso está vindo demais de lá para cá. A gente tem que começar a botar ele para lá. Ou a gente bota o discurso para lá, ou muita gente ainda vai perder a vida por conta de mentiras. Tem um presidente que, de 10 palavras que ele fala, 3, 4, 5 é mentira. E tem gente que ainda acredita numa baboseira dessa. Rapaz, vamos para o intervalo, já a gente volta.
Ok, já de volta. E olha só, gente, olha o que tem aqui na mão. Atenção aí, você que está assistindo nesse momento aí o nosso programa. Essa aqui é a Atual Net. Qual é o nome do dono, do proprietário lá? André. Um abraço, André, e toda a equipe lá do André. Gente, a Atual Net hoje é uma grande empresa aqui na cidade. Eu quero que você diga qual é a melhor internet de Caxias. Olha pra cá, e você vai ganhar isso aqui, ó. Esse kit que vem aqui com... Vem aqui, ó. Vem aqui com... Você que gosta de fazer caminhada. Vem também com... Vem uma caneta aqui. Vem também um chaveiro. Que é abridor de garrafa também. Você que gosta de tomar uma gelada aí. Olha só, gente. Qual é a melhor internet da cidade? Diga aí. E você vai levar esse kit. Quem entrar em contato primeiro aí, viu? É primeiro logo. Não faz sorteio aqui, não. É o primeiro que entrar, já vai levar. Tá ok? Vamos lá? Manda aí uma mensagem para esse número aí. Agora! Vamos lá, qual é a melhor internet de Caxias? Olha, eu não vou nem dar dica, olha só. Qual a melhor internet de Caxias? Você vai ganhar esse kit. Um abraço aí ao André e a todos da Atual Net. Rapaz! Ó, já a gente vai saber também sobre o calendário eleitoral. Já tem dia da eleição, você já sabe o dia da eleição? Próximo ano? Porque a campanha já começou, né? Todo mundo. Embora, gente, o calendário eleitoral foi antecipado. Todo mundo tá falando que é pré-campanha, mas no fundo todo mundo já tá em campanha. Ó, e eu quero aqui fazer mais um comentário a respeito do presidente. E... Lá na Bahia ocorreu uma enchente recentemente e aí ele sobrevoou o lugar. O governador esperando que ele fosse ajudar a população, não, foi participar, foi de uma motorreata lá e não deu nada. Gente, quem ajudou? O Whindersson Nunes, olha só, Felipe Neto, se juntaram, o Whindersson Nunes... Mandou um helicóptero para lá. Me parece que o governo federal ajudou só com um helicóptero. Um helicóptero! Gente, que vergonha! A população, inclusive uma repórter da Rede Globo, de lá, até chorou dizendo, gente, uma situação dessa aqui, a gente vê, eu moro nessa região aqui alagada, e a gente vê que tão pouco está sendo feito por essa população. É muita falácia e pouca ação. Muita gente precisando de ajuda lá na Bahia. E aí o Bolsonaro foi participar, foi de um evento organizado pelos apoiadores dele. Ou seja, está fazendo campanha. Antes da hora. E ele que começa a se mexer, porque o negócio para ele não está bom, não. O povo já está chegando em 18% a aprovação dele. Então daqui a pouco dá 15%, vai caindo... E eu sei que tem muita gente ainda indecisa. As pesquisas, já inclusive, vamos falar sobre a última que foi divulgada dia 20 agora, a IPESP. Vamos já dar os números no finalzinho do programa. E, assim, a pesquisa está... E outra coisa sobre essas pesquisas. Gente, tem pesquisa também. A partir de janeiro, toda pesquisa que for feita, segundo o TSE, terá que ser registrada. Por enquanto, essas aí não estão sendo registradas. E quem está pagando? O mercado financeiro, que é o dono da banca. É o dono da banca. Por que a gente fala dono da banca? Um dono da banca, quando acontece um jogo, no Betis Bola, por exemplo, né, no Betis não sei de quê, o dono da banca perde ou ganha? Sempre ganha. O dono da banca sempre ganha. Mas, dessa vez, tem candidaturas que é para quebrar a banca também. Tem pré-candidaturas aí já para quebrar a banca. E só que quem está pagando essas pesquisas aí de 600 mil, 1 milhão de reais, toda semana, é a banca. É o mercado financeiro que quer ganhar, continuar ganhando. Gente, a taxa de juros já está chegando novamente a
perto de 14%. A Dilma entregou 14%. É 14% do nosso dinheiro da população brasileira, que deveria ir para a educação, para a saúde, que está sendo jogada no bolso de quem não dá um prego numa barra de sabão. É isso que está acontecendo. O que significa? R$14 de R$100 vai para o bolso dessas pessoas. Agora, bota aí 14% de 1 milhão, de um... Entendeu? O Brasil, a dívida brasileira hoje está em 1 trilhão e 400 mil. Isso é a parcela da dívida, porque a dívida total do Brasil já chega a 6 trilhões de reais. Está quase impagável, graças a essa arrumação aí. E o combustível subindo. Agora baixou 10 centavos, o povo comemorou. Gente, mas ainda está 6 reais e alguma coisa. Quase 7 reais aqui em Caxias. Um dia desse era 2 e pouco. 3 reais e pouco. Ó, tem que ter cuidado. Eu não vou alisar a cabeça de ninguém mais. Que o negócio tá é sério, viu? Agora vamos dizer, vamos sem rodeios? Porque como são 8 minutos aí, vamos lá, Caio, diz aí o que você traz aí pra gente. Boa tarde, jovens. Me chamo Caio Mota, estamos no ar com mais um Sem Rodeios e hoje, como prometido, eu vim falar um pouco para vocês sobre política. Política que já tá acontecendo, né? Já tá os boatos, já rolam aqui nomes, possíveis nomes, pré-candidatos e por aí vai. Então, já estão acontecendo até alguns encontros, algumas reuniões. E eu vim falar para vocês de Caxias, sim, porque nosso interesse maior também aqui é Caxias. Obviamente, vamos lá. Seguinte, aconteceu esses dias uma reunião, foi um encontro com diversas lideranças políticas do Maranhão todo. Tinham prefeitos, ex-prefeitos, vereadores, alguns secretários e por aí vai. Nesse encontro, tivemos a apresentação dos pré-candidatos, né? Falamos sobre os pré-candidatos do grupo que hoje forma a chapa do prefeito Fábio Gentil. Do grupo, não vou falar o grupo Gentil porque não tem só gente do grupo Gentil, enfim, o grupo que faz parte do atual governo Fábio Gentil, e foram apresentados os candidatos. Vamos lá. Pré-candidata a deputada federal, o nome da Amanda Gentil, filha do prefeito Fábio Gentil, e que hoje é a atual secretária de governo aqui de Caxias, está sendo ventilado em Caxias inteiro e algumas cidades do Maranhão. Ela já teve encontros com o pré-candidato, ele pode se dizer, né, pré-candidato ao governo do Maranhão, Carlos Brandão, que inclusive tem ajudado bastante aqui em Caxias junto com o governador Flávio Dino, e já tem feito alguns encontros, acompanhando em alguns eventos, e o nome de Amanda Gentil já está praticamente batido o martelo de que será a candidata do grupo atualmente a pré-candidata do grupo a deputada federal. Já o pessoal pergunta, país, deputado estadual, se ventilaram vários nomes. Inclusive, o nome do presidente da Câmara, Teodoro Aragão, foi um dos nomes que foi bastante ventilado para ser um dos candidatos. Já foi ventilado também alguns outros nomes. Até o vereador Darlan tinha sido colocado como um dos pré-candidatos. Mas agora foram falados os nomes e presente como pré-candidatos estavam 3. Candidatos do grupo foi ventilado com força 2. Vamos lá. Primeiro, estava o comandante Schneider, lá de Timon, se eu não me engano, ele disputou a prefeitura de Timon, foi um dos que estavam lá pré-candidatos, tá? Acho que também vai ter aí uma porcentagem de apoio do grupo. E os nomes que estão aí de apoio, principalmente para a vereança está dividida entre esses dois nomes, são os nomes que vão se ventilar mais aqui em Caxias como pré-candidatos a deputado estadual. Tem Catulé Júnior, que é filho do vereador Catulé, que já há vários anos aqui político aqui em Caxias. Catulé Júnior, que já foi secretário do governo Fábio Gentil. Ele já foi secretário de governo, atual cargo da Amanda Gentil. E que agora está como secretário de Estado de Turismo. Inclusive, Catulé Júnior é um dos responsáveis pela aproximação, boa aproximação do governo
Flávio Dino, governo municipal. Flávio Dino como governador. Principalmente também como Brandão, vice-governador. Por quê? Vieram muitas coisas, teve também ali uma... Como é que eu posso dizer? Uma intermediação de Catulé Júnior. Então, fico muito feliz. Parabéns, Catulé, pelo seu trabalho. E uma das obras de maior nome, que é parceria do governo do estado com a prefeitura, que está acontecendo, é a Beira Rio. Catulé Júnior, que vem fazendo um bom trabalho aí, foi ventilado muito bem o seu nome. Aqui, alguns vereadores já declararam apoio à pré-candidatura de Catulé Júnior ao governo, à Assembleia, né, para ser deputado estadual. E o outro nome é Daniela Tema. Daniela Tema, que teve uma aproximação agora do governo, principalmente por intermédio da Amanda Gentil, que já havia tido alguns contatos. Daniela, que agora está mais presente aqui em Caxias, inclusive já mandou algumas emendas, tanto para a infraestrutura quanto para a cultura. Obrigado, deputada. Fico muito feliz e que mais coisas venham para Caxias. Deputada Daniela Tema já veio asfalto, já veio algumas coisas também para a cultura. E que está o seu nome sendo bem ventilado atualmente como pré-candidata também do grupo que é a atual situação aqui de Caxias, a deputada estadual. Então temos esses dois nomes mais ventilados, Catulé Júnior e Daniela Tema. Os dois nomes... Ah, Caio, mas os dois nomes podem caminhar juntos? Podem. Com certeza, eles podem, tem voto suficiente aqui em Caxias e eles podem... Fizemos três candidatos, né? Só para você ter ideia, fizemos três deputados nas últimas eleições. Ah, Caio, e outros nomes ventilados? Olha, outros nomes ainda não foram apresentados oficialmente como pré-candidato, ainda não foi batido o martelo. Não do grupo, falando de oposição. Então é aguardar, comentarei, com certeza também comentarei no contraponto todos os nomes. A gente já comentou alguns nomes lá, mas também estamos vendo aí o desenrolar da coisa, né? Como é que vai ser. Então, Daniela Tema e Catulé Júnior são os dois nomes apresentados como pré-candidatos do grupo atual que faz parte da situação caxiense. Peço à deputada, ainda tem bastante tempo aí, deputada, acho que ela vai... eu acho que deputado não se afasta do cargo para se candidatar, eu vou até conferir isso, mas deputada, dá para ajudar ainda mais a cidade, fico feliz que já esteja ajudando e dá para fazer muito mais coisas, porque precisamos de deputados estaduais alinhados e que mandem coisa para cá. Infelizmente, a gente sabe, temos outros deputados estaduais aí na Assembleia, mas é muita mídia, pouca ação. Então, e aquela coisa, não vou facilitar isso aqui porque vai aparecer o nome do prefeito Fábio Gentil, não vou facilitar isso aqui porque eu sou oposição. Gente, eu acho que todo mundo tem, e o povo tem que ser situação, quando eu digo, do lado do povo. O povo é a situação. Então, se tiver que se unir oposição política, porque a gente sabe que não existe inimigo político, existe oposição política, porque quando a gente menos espera, tá todo mundo junto. Então, oposição política, quando for para se unir a favor do povo, todo mundo vira situação, ajuda o povo. Não tem essa de, não vou fazer porque vai fortalecer meu adversário. Não vou fazer porque é isso. Gente, por favor, vamos parar com isso. Já passou o tempo dessas coisas, viu? Então, eu gravando e o povo me ligando. Então, gente, eu acho que dá para fazer mais pelo povo de Caxias. Então, peço aos dois deputados eleitos aqui de Caxias, Adelmo Soares e Cleide Coutinho, que olhem mais para o povo caxiense, viu? A gente precisa realmente de mais coisas. Vamos esquecer brigas políticas e vamos focar na população. E aos demais pré-candidatos, a Daniela Tema. Vai falar Débora Tema? Desculpa, deputada. Daniela Tema, que é deputada, que se puder ajudar mais... Ajude mais, porque toda ajuda é bem-vinda. Secretário de Turismo do Estado, Catulézinho, aqui é sua terra natal, então não preciso nem dizer o quanto a cidade ainda precisa de grandes ajudas. Então é isso, os dois nomes apresentados foram esses, Catulé Júnior e Daniela Tema. Teve também o comandante Schneider, que eu acho que também vai receber um forte apoio do grupo. E Amanda Gentil como pré-candidata também à deputada federal. Esses são os nomes, mais nomes aparecendo, eu vou vir aqui conversar com vocês, vou ventilar para vocês aqui os nomes e vamos debater algumas coisas. Era isso que eu queria conversar com vocês, o encontro foi bem interessante, teve muita
liderança política e o grupo vem bem forte, viu? Era isso, uma excelente tarde a todos e até a próxima. Ok, já de volta. Rapaz, eu tava vendo aqui a programação de hoje do Natal Iluminado, viu? Ó, tem ali no Mirante da Balaiada, tem a Feira de Arte de Caxias, tem também Retreta mesmo, né? Retreta? É isso mesmo? Saindo do Mirante da Balaiada para o Centro de Cultura. Também o Acendimento das Luzes lá no Centro de Cultura, Coral Voz do Remanescente, Banda Cristã Pai e Filha e também Natal de Moçambique. O Natal de Moçambique é legal. Vamos saber já lá, não sei também não. Estão me perguntando o que é retreta, eu digo, eu também vou descobrir já já
junto com vocês lá na... Gente, tem muita inovação no Natal Iluminado, viu? Assim como aquela dos janelões ali, ficou legal, muito bom ali no, na Praça Gonçalves Dias. E são as ampliações que o Natal Iluminado está ganhando. Parabéns aí à organização, Secretaria Municipal de Cultura, Esporte, Turismo, Juventude e Patrimônio Histórico. Eu vou falar aqui rapidamente sobre essa... Antes disso, vamos ver aí, Iverton. É, a Prefeitura de Caxias vai pagar, com recursos da sobra do Fundeb, um 15º salário a todos os profissionais da educação. Roda aí. De Caxias, para destacar uma decisão da gestão municipal, que é de pagar todos os funcionários da educação, da área da educação, com as sobras do Fundeb, que é um fundo de financiamento da educação básica no Brasil. Houve uma sobra de recursos e a Prefeitura Municipal vai pagar 14º, 15º, 16º salário para os professores. E o prefeito de Caxias, Fábio Gentil, em consulta aos órgãos da gestão pública, exemplo do TCE, Tribunal de Contas do Estado, a decisão é favorável e que a Prefeitura de Caxias pode sim fazer o pagamento para os profissionais da educação. Ou seja, do vigia até o professor, todos vão receber essa espécie de abono, né? Ou seja, essa sobra de recursos do Fundeb. E o prefeito Fábio Gentil, durante uma confraternização com pessoas do município de Caxias, ele verbalizou isso, falou exatamente que na próxima sexta-feira, dia 24, haverá o pagamento para todos os funcionários da educação, ou seja, eles também terão direito ao 15º salário, ou seja, todos os profissionais da educação, do vigia até o professor. Muito bem. Iverton, coloca na tela novamente aí. Antes, vamos ver aí se... Olha só, entra em contato até o finalzinho do programa aí, a gente vai saber quem foi que ganhou, viu? Diga aí qual é a melhor internet e manda uma mensagem para esse número aí, você aí que está, que ainda... E aí a gente vai saber já ali quem foi que enviou, né? Qual foi a primeira pessoa a enviar. Envia a mensagem, qual a melhor internet de Caxias e você vai ganhar esse kit aqui, ó, da Atualnet. Muito obrigado aí a você que está na nossa audiência. Gente, só antes de finalizar o programa, já estamos perto aqui, mas vamos ler essa nota técnica. Uma nova, possivelmente aí uma nova variante do H1N1, né? Secretaria de Estado da Saúde registrou o primeiro caso confirmado por laboratório de influenza subtipo H3N2 no estado do Maranhão. O caso é acompanhado por equipes do Centro de Informações Estratégicas de Vigilância em Saúde e a Secretaria Estadual informa que o paciente de 10 anos de idade, do sexo masculino, que registrou atendimento na rede hospitalar particular com quadro de sintomas de febre, tosse e obstrução nasal, evoluiu para a cura. O resultado da amostra coletada em 15 de dezembro foi liberado nesta quarta-feira. A Secretaria de Estado da Saúde reitera que todos os municípios foram orientados acerca da nota de alerta da Secretaria de Estado da Saúde em conjunto com o Laboratório Central do Maranhão, o LACEN, que orienta sobre a sazonalidade e o aumento de doenças respiratórias no país, bem como uma nota técnica alertando, aí aos municípios sobre a circulação da influenza H3N2, influenza A, H3N2 e outros vírus respiratórios, onde foi descrito um cenário epidemiológico da síndrome respiratória aguda grave, a síndrome gripal, por influenza no Brasil e no Maranhão em 2021. A Secretaria de Estado da Saúde informa ainda que o Laboratório Central do Maranhão, o LACEN, enviou a amostra do caso para sequenciamento genético no Instituto Evandro Chagas, no Pará, laboratório de referência para confirmação
da linhagem Darwin. Para a população, a secretaria esclarece que, em caso de sintomas gripais, o paciente deve procurar o atendimento em uma unidade de referência municipal, ou seja, a unidade básica de saúde. Porque na UBS vai se fazer ali a estratificação para saber se é um caso de Covid ou não também, né? Então, fica aí esse esclarecimento, primeiro caso aí dessa H3N2. Eu conversei com um médico, estou até produzindo já uma reportagem sobre esse assunto, ele dizendo que possivelmente seja uma variante do H1N1, ou seja, é um vírus mais resistente e que os sintomas são muito parecidos com o da Covid-19. Então, quem apresenta esses sintomas aqui são os mesmos que apresentam Covid-19. O que que vai diferenciar um do outro, segundo o médico? É exatamente a evolução do caso. Se as medidas, aquelas medidas mais básicas, não derem conta e a pessoa evoluir até chegar a ponto de precisar de um respirador, por exemplo, ou de uma UTI, quem sabe, aí sim, ou seja, já vai se configurar um quadro de Covid-19. Mas, por enquanto, ou seja, esse é um vírus aí que já começa a fazer parte da realidade por conta do período também, né? Todo ano, nesse período do ano, muita gente começa a adoecer aí por conta de vírus. E olha só, gente, o que que previne, inclusive durante a Covid-19, muita gente usando máscara, quase ninguém adoeceu por conta de gripe. Essa gripe comum, quase ninguém adoeceu. Você teve gripe nesse período aí, Plínio, por exemplo? A maioria das pessoas que usaram máscara durante o período da Covid-19, ou seja, não teve essa gripe comum. Por quê? Porque a contaminação se dá exatamente pela via aérea. Você espirrar perto de uma pessoa, leva um vírus até ele. Se você está usando máscara e espirra, então fica só com você. Então o vírus, você vai compartilhar só com você mesmo. Então, em vez de adoecer os outros, tem a pessoa, o ganhador? Qual o nome da pessoa? Gabi. Gabi? Ela é de onde? Pitanga agora, qual bairro? Qual bairro? A Gabi já ganhou, ela já... Olha aí, ela acabou de ganhar aqui o kit da AtualNet. Pode vir buscar aqui na recepção. Você pode buscar aqui na recepção, ok, Gabi? Do Salobro. Lá do Salobro. Valeu, Gabi. Obrigado aí pela audiência, viu? Muito bem. Dizem, olha aí, rapaz, Gabi, rapaz. Parabéns, Gabi. Estão lhe elogiando aqui, viu, Gabi? Muito bem. É a Gabi, a Mistim Caxias. É ela mesmo, olha, Mistim Caxias, ó, rapaz. Ah, inclusive ela representou o município lá em São Luís, né? Muito bem, parabéns, minha querida, parabéns, parabéns. E olha só, gente, já estamos chegando aqui ao final, dá tempo ainda de dizer quando é que vai ser a eleição, né? Vamos aqui para o calendário eleitoral. Gente, tá, já estamos aí vivendo a gente está acompanhando aí as pré-candidaturas. E olha só, o Tribunal Superior Eleitoral já definiu em sessão administrativa quando será o primeiro turno das eleições de 2022. Atenção, políticos com mandato no executivo que quiserem se candidatar devem deixar os seus cargos até 1º de abril. Por isso que o Flávio Dino vai deixar no dia 30 de março, ele vai deixar para o Brandão assumir. Então a eleição de 2022 acontece no dia 2 de outubro, segundo turno dia 30 de outubro, ok? Então, e o calendário tem outras datas que não dá tempo a gente falar agora, porque já são 17h59. Quero agradecer aí a você pela audiência, pela preferência. E, gente, qualquer informação que você vê na internet, não saia compartilhando, não. Verifique, porque pode ser uma fake news, viu? Porque hoje
abriu-se a caixa de Pandora, né? No caso da... as mentiras estão aí. Tem até um... agora, até esse final de semana aí, um deputado estadual saiu atirando para tudo quanto é lado aí. Mentindo para tudo quanto é lado também. Cuidado! Começou-se a campanha, né? Já. Tenha cuidado, cuidado. Até logo, pessoal.